Que ele vai sentir um conforto? Vai. Mas a gente precisa associar com outros métodos. Isso é muito importante quando a gente tem essa associação. E já que nós estamos falando assim dessa questão do bruxismo, algumas pessoas com bruxismo relatam dor, especialmente dor porque fica mordendo, né? Dor na maxilar, porque um dos sintomas do estresse é a tensão muscular. Sim. E aí ela aparece na tensão da mandíbula, que faz a mordida, né? E, como você trouxe também, dor na cervical. Isso. Né? Cervical, dor na cabeça.